Estamos pela TV, estamos pelo aplicativo e estamos também pela internet. Que bom que você está conseguindo acompanhar. Não esqueçam que é tudo pelo nosso livrinho, ok? Então vamos para a nossa sexta aula. Língua portuguesa, sexto ano, aula 6, professora Gláucia. Olha lá, o nosso livro. Não vamos esquecer do nosso livro, que é esse livro aqui, tem tudo aqui. Então, a professora Gláucia está pegando o conteúdo daqui para explicar para vocês. Vocês vão encontrar lá. E nós estamos lá na página, mais ou menos na página 70 em diante, que é a nossa unidade 2, Ser e Conviver. Lembrando, a cada dia, sejamos boas pessoas. Com esse coronavírus que está aí, nós estamos vendo tanta gente com coração bom, né? Tanta gente fazendo as coisas pelos outros. Ou seja, são boas pessoas. Não é o que a professora Gláucia mostra aqui, né? Não é o que a professora Gláucia veste, não é a altura da professora Gláucia, não é a cor do cabelo, dos olhos, não. É o que a professora Gláucia faz pelas outras pessoas, pela família, pelos amigos, pela humanidade. É essa pessoa que eu sou. E queremos conviver bem com todas as pessoas, né? Nosso estudo agora é morfologia. Eu trabalhei com vocês na aula passada, as 10 classes gramaticais. Todas as palavrinhas da língua portuguesa passam pelas 10 classes gramaticais. Lembram quais são elas? Tá aqui: adjetivo, advérbio, artigo, conjunção, interjeição, numeral, preposição, pronome, substantivo e verbo. Lembra? Consegue falar sem olhar na tela? Vou tirar a tela. Vamos lá? Te ajudo uma vez. Adjetivo, advérbio, artigo. Conjunção, interjeição, numeral, preposição, pronome, substantivo, verbo, as 10. Tá aqui, ó. Fizemos na aula passada, conversamos bastante sobre artigo. Lembra disso? Lembra dos artigos definidos? A, o, os, as. Indefinido, um, uma, uns, umas. Dominado, fácil, muito fácil, né? E nós vamos então trabalhar com os numerais. Numerais. Lembra que eu falei para vocês? Eu vou passar lá na frente. Pra gente dar uma olhadinha. Nesse slide aqui, numerais, cardinais, ordinais, fracionários, multiplicativos e coletivos. Falei um pouquinho para vocês sobre os cardinais, relembrando então, quantidade. Quantidade. Quantos objetos eu tenho aqui em cima da minha mesa? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu tenho 10 objetos. Isso é quantidade, isso é numeral cardinal. Lembram disso? Legal. Numeral ordinal, falei um pouquinho para vocês também na aula passada, né? Vamos lá. Qual é a sua classificação na ordem da chamada? Ah, professora, eu sou o 11º. Ah, professora, eu sou o primeiro da chamada. Eu sou o quinto da chamada. Eu sou o 26º. Eu sou o 32º. Isso! Esse numeral é, nós vamos chamar de ordinal, porque é ordem. Vejam, um, dois, três, cardinal. Primeiro, segundo e terceiro, ordinal. E é sempre assim. Nós vamos ter um nome para cada uma dessa classificação, tá? Eu vou voltar o meu slide lá naquele que a gente estava começando. Olha quanta coisa que nós temos que ver hoje. Olha só. Ufa! Chegamos aqui. Número 2, que bonitinho, né? Parece coisinha lá do pré. Lembra do pré? Vocês faziam dois, dois. Escreviam, faziam lá quantas florzinhas. Eu coloquei florzinha porque eu desejo uma florzinha para vocês. Numeral cardinal indica a quantidade que eu já falei para vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 40, 50, 100. Pronto, tá? Ó, cardinal, quantidade. Quantos primos você tem? Tenho 3, tenho 20, tenho 30. Isso é quantidade. Numeral cardinal. Tá. Olha só.
Somos 7 bilhões e 700 milhões de pessoas no mundo. 7 bilhões, gente. Olha a quantidade de pessoas no mundo. Pensa como o nosso mundo é incrível, né? Pensa 7 bilhões de pessoas no mundo comendo, tomando água, poluindo. Enfim, somos muitas pessoas. No Brasil, somos 200 milhões de pessoas. Quantidade. Sabia disso? Você sabia que somos 200 milhões de pessoas no Brasil? E somos 7 bilhões de pessoas no mundo? É gente pra danar, né? É muita gente. Agora vamos lá. Um quiz. Uma perguntinha. Dá uma olhada nessa questão e responda pra mim, por favor. Veja lá. É fácil, fácil, fácil. Pronto, pronto, pronto. Por que essa é muito fácil, professora? Essa tá muito fácil. 1, 2, 3, 4, 5 são numerais. Como que nós vamos classificar esses numerais? Ordinais, de ordem? Cardinais, fracionários ou coletivos? Você conseguiu? Qual letra você marcou? Vamos lá. Ah, acertou. Você marcou os cardinais, a letra B? Perfeito, acertou. Que bom. É muito bom quando a gente acerta, né? Ah, você não acertou? O que será que aconteceu? Que lado será que o teu pensamento se encaminhou para ter errado? Mas fique sabendo que só erra quem tenta acertar. Não desanime. Não desanime mesmo. Pelo contrário. Como eu falei, só erra quem tenta acertar. Quem não tenta acertar fica de braços cruzados, de olhos fechados, de ouvido tampado. Não aprende. Que legal, vamos lá. Você vai acertar na próxima. Numeral ordinal. Eu sou o 32º aluno na chamada. É a minha ordem na chamada. Eu sou o 14º, eu sou o 10º, eu sou o 6º. É a minha ordem na chamada. Ah, na fila. Eu sou o 3º da fila da parede. Eu sou o 4º da fila da janela. Eu sou o 5º da fila do meio. É isso. Isso é ordem, isso é o numeral ordinal. Olha lá, mais um quiz para você, mais um quiz, mais uma perguntinha e eu deixo para você ler e tentar descobrir a resposta. Vamos lá? Eu sei que você já acertou. Eu sei que você já acertou. Você está no 6º ano do ensino fundamental. Esse numeral corresponde à classe do ordinal, cardinal, fracionário e multiplicativo. Aí, você está no 6º ano, portanto, esse numeral nós vamos chamar de ordinal. Acertou? Ordem, né? Acertou? Tenho certeza. Que bom. Vamos para frente. Numeral fracionário. Lembra que nós estamos trabalhando cardinal, ordinal, fracionário, multiplicativo e coletivo. Quando falar em numerais, nós temos que lembrar desses 5 nomes. Ah, os numerais, eles se dividem em ordinal, cardinal, fracionário, multiplicativo e coletivo. Não esqueçamos. Numeral fracionário. Eu tenho 1/3 da idade da minha mãe. Ou seja, 1/3, veja. Nós vamos ter que fazer uma continha aqui, tá? Ela tem 30 e eu tenho 10 anos de idade. 1/3. O que é 1/3? Imagina, você tem alguma coisa assim, né? Tá conseguindo ver? E você divide isso em 3 partes.
ruim, né? Professora não é muito boa. Olha só. Uma parte, duas partes, três partes. Tudo isso significa 30, que é a idade da mãe. Tudo isso significa 30. Quantos anos eu vou ter? Então aqui, isso vale 10, isso vale 10 e isso vale 10. Ou seja, uma parte, essa é a sua idade. Uma parte de 3. Uma parte de 3, um terço de 30 é igual a 10. Professora, para. Para, porque você é muito ruim para dar aula de matemática. Desculpa, desculpa. Vamos voltar para a língua portuguesa, então? Muito bem. Quando você estiver trabalhando com fração, lembra? Ah! Lá em língua portuguesa, fração faz parte dos numerais fracionários. É isso. Veja, conhecimento de língua portuguesa associado ao conhecimento de matemática que serve para tudo, né, dentro da nossa linguagem. Muito bem. Numeral fracionário. Comprei uma pizza de 10 pedaços e comi 4. Ou seja, eu comi 4 décimos. Credo, professora, não gostei desse exemplo. Na verdade, eu fiquei com vontade de comer esse negócio aí e agora não tenho grana. Pois é, acho que foi mal, né? Desculpa. Talvez se eu tivesse colocado, sei lá, uma outra coisa, uma banana, um pedaço de pão, né? Ah, mas é um desenho que eu achei lá na internet e achei que podia ser interessante para você gravar. Esqueçamos a pizza e lembremos, todo numeral que vier fracionado dentro da língua portuguesa está na classe dos numerais fracionários. Muito bem. Agora eu quero que você leia, porque é um quiz, hein? É um quiz, é uma perguntinha e você vai estudar. Leia essa receita de bolo de pão caseiro que eu coloquei, não peguei da internet. Então não é bom que você queira fazer isso. Ah, vou pegar aquela receita da professora Gláucia. Eu não sou boa cozinheira não, tá? Mas é mais ou menos assim que faz pão. Veja lá e daí responda a questão, ok? Eu vou pegar, lembra aquela cadeira que eu falei pra vocês que nós temos aqui? Vou sentar um pouquinho, até daqui a pouco. Ah, e vou deixar pra vocês, eu acho que uns 2 minutinhos, né? Pra poder conseguir, porque essa aí é bem longa. Conseguiu? Conseguiu? Receita de pão caseiro.
meio quilo de farinha de trigo, uma colher de sal, 2 colheres de açúcar, 4 colheres de óleo, uma xícara e meia de água morna e uma colher de fermento de pão. Se você quiser testar a receita, testa, não garanto muito não. Nessa receita temos os seguintes numerais. Multiplicativo e coletivo. Tem multiplicativo ali? Professora, nós nem vimos ainda o que é multiplicativo, o que é coletivo. Percebeu? Essa questão não vai marcar. Fracionário e ordinal. Opa, fracionário eu vi, ordinal eu vi. Como que é o fracionário? 1/3, 2/4. E o que é o ordinal? Primeiro, segundo e terceiro. Tem primeiro, segundo e terceiro lá? Não tem. Eliminamos essa questão. Fracionário e cardinal. Opa. Tem fracionário? Tem. Tem cardinal? Tem, ó. 4 colheres. 4 é cardinal. Meio quilo é fracionário, ou seja, a resposta certa é a resposta C, fracionário e cardinal. Gostou desse exercício? Você viu? Numeral. Professor, nós estamos falando de número? Nós estamos falando de língua portuguesa? Ou nós estamos falando de culinária? De tudo. De tudo a gente está falando. Olha que beleza. Numeral multiplicativo. Você tem 12 anos e eu tenho o dobro da sua idade. Eu tenho o triplo da sua idade. Bom, você tem 12? Não, professora, não tenho 12, tenho 10. Tá. Você tem 12 e eu tenho o dobro? Eu tenho 2 vezes a sua idade. Ou seja, dobro de 12, 24. Você tem 12 e eu tenho 24. Numeral multiplicativo. Né? E aí nós temos mais um quiz. Leia com calma e responda, e eu já converso com você. Conseguiu? Conseguiu? Você viu que legal? Isso é uma notícia, né? Notícia do ano passado, que a gente pegou lá na internet. Pensando nisso, como que nós vamos aplicar esses numerais multiplicativos na vida real? Ah, professora, mas coisa de português tem a ver com a vida real? Só tem a ver. Tudo a ver. É só a gente trazer o conhecimento, aplicar o conhecimento e ter um outro conhecimento. No Hospital do Rossio, em Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba, na noite do dia 2/9/2019, por volta das 21 horas e 15 minutos, a Niele Camargo Curtel deu à luz a 5 bebês. Ufa! O nascimento de 5 bebês de uma mesma mãe no mesmo dia é o nascimento de quinto. Quinto é um numeral ordinal. Quíntuplos. Olha os multiplicativos. 1/5, fracionário. 5, cardinal. Quinteto, coletivo. Vamos dar uma olhadinha, então. O nascimento de 5 bebês de uma mesma mãe. No mesmo dia, nós temos o nascimento de quíntuplos, né? Quíntuplos. Olha que legal. Numeral multiplicativo. Vamos então agora para o numeral coletivo. Coletivo, professor, eu não lembro direito o que é coletivo. Coletivo é quando a gente tem muitos e a gente vai dar um nome para esse conjunto de muitos, certo? Então, por exemplo, vamos falar, você está tendo
um professor de português, um professor de inglês, um professor de matemática, um professor de ciências, um professor de história, um professor de geografia, um professor de educação física. Acho que vocês estão entendendo educação física. Esse grupo de professores nós vamos chamar de elenco, né? Entre aspas. É um grupo. Para todo esse grupo nós vamos dizer uma palavrinha só. Aí você tem, por exemplo, um montão de cachorro junto. A esse montão de cachorro, nós vamos dar o nome de matilha. Isso é coletivo. Aí você está lá na sua casa, agora que você está tendo mais tempo para ficar em casa, está lá, de repente passa aquele montão de passarinhos, todo mundo, né, cantando e gritando lá. A esse grupão de passarinhos nós vamos chamar de bando. Bando, né? Isso é coletivo. Nos numerais também tem aquele montão de coisa junto que nós vamos chamar de numeral coletivo. Por exemplo, você tem 10 figurinhas. Figurinhas, não sei se você tem 10 figurinhas lá, não sei, né? Figurinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 figurinhas. Para você não dizer eu tenho 10 figurinhas, ou você pode dizer sem problema nenhum, mas você pode usar um outro termo, você pode dizer eu tenho uma dezena de figurinhas. No lugar de você dizer eu tenho que comprar 12 ovos, você vai dizer eu quero comprar uma dúzia. Então, uma dúzia corresponde a 12. 15 dias. Ah, eu fiz 15 dias de quarentena. Você vai dizer, no lugar, você pode dizer 15 dias de quarentena, assim você pode usar um outro termo. Olha que legal. Você pode dizer, eu fiz uma quinzena. Uma quinzena corresponde a 15 dias. Duas quinzenas, um mês. Ah, a minha escola, ela tem o sistema educacional dela é dividida em trimestres. O que significa trimestre? Esse trimestre é um conjunto de 3 meses. Isso é um trimestre. Há trimestre, bimestre, quadrimestre, semestre, século. O que é século? Século é um conjunto de 100 anos. Década, conjunto de 10 anos. A esse conjunto, nós vamos dar o nome de numeral coletivo. Você entendeu? Você tem uma década de vida, não tem? 10 anos? Seu pai tem quantas décadas? Sua mãe tem quantas décadas? Sua avó, seu avô, tem quantas décadas? Isso é numeral coletivo. Olha lá. Número 1. Por causa do Covid-19, ficamos em casa na segunda quinzena de março. Quinzena. As aulas do primeiro trimestre foram alteradas por causa do coronavírus. Trimestre é um numeral coletivo. Agora você vai para um quiz. Olha, pense, leia e responda que nós já vamos ver se você acertou ou não. Bom trabalho! Conseguiu? Conseguiu? Ai, professora, tem umas palavras ali nessa questão que não sei, eu não conheço. Eu não sei o que é quarteto, não sei o que é terceto, não sei o que é dístico. Não sei se eu vou acertar essa questão, porque essas palavras eu não conheço. Não é verdade. Mas dúzia você conhece. Centena, conhece? Quinzena, conhece? Trimestre, conhece? Por aí
você já pode imaginar que tem alguma coisa que você pode saber. Dúzia, centena, quinzena e trimestre. E a professora acrescentou algumas palavrinhas que você não conhece, vai conhecer. Quarteto, terceto, dístico. Sabe do que eles fazem parte? Dos poemas. Poemas. Lá no seu livro de língua portuguesa, tem vários poeminhas. E aí você tem um conjunto de estrofes, né? Diferentes, estrofe, estrofe, estrofe. Se nessa estrofe você tem quatro versos, você tem um quarteto. Se nessa estrofe você tem três versos, é um terceto. Se nessa estrofe você tem dois versos, é um dístico. E lembrando, verso é cada linha, né, gente? Lembram disso? Verso é cada linha, tá? Então, duas linhas, dístico. Três linhas, terceto. Quatro linhas, quarteto. Portanto, é um monte de linhas que nós vamos dar um nome e nós temos, então, a esses numerais nós vamos dar o nome de numerais coletivos. Será que acertamos? Acertamos. Tá ali a questão? Acertamos sim, né? Chegamos naquele slide que eu comecei dizendo para vocês e eu quero, então, que vocês não olhem para a tela e tentem lembrar. Os numerais se dividem em... Numerais se subdividem em 5, né? Cardinais, 1, 2, 3. Ordinais, primeiro, segundo, terceiro. Fracionários, 1/3, 1/5, 5 dozeavos, né? Os multiplicativos, dobro, triplo, quíntuplo, né? E os coletivos, dúzia, centena, dezena, são 5, nós não podemos esquecer disso. Olha aí, ó, classificação dos numerais. Você vai ter, né, uma tarefinha depois, lá que eu vou deixar para você. Nessa tarefinha, você vai copiar esse slide aí, lá no seu caderno. Você não pode esquecer disso, tá? É uma tarefinha que vai ser deixada para você. Se você quiser, como você tem acesso a essa aula gravada, você volta aí e copia, tá? Classificação dos numerais. Cardinais, ordinais, multiplicativos, fracionários e coletivos, ok? Olha lá. Cardinais 1, 7, 28, 190, 1.200, né? Ordinais, primeiro, vigésimo, segundo, milésimo. Os multiplicativos, duplo, triplo e quádruplo. Tá quase um trava-língua aí, né? Sabe o que é trava-língua? Lembra? O que é trava-língua? Lembra? Um tigre, dois tigres, três tigres. Fala isso rapidinho. Um tigre, dois tigres, três tigres. Não consegue, trava a língua da gente, então isso se chama trava-língua. Ali, duplo, triplo e quádruplo é quase um trava-língua. Fala, rapidinho. Numerais multiplicativos, você vai lembrar que é trava-língua. Numerais fracionários, 1/2, 1/3, 3/10, aí você tem que lembrar. Numerais fracionários e associar isso lá na matemática e saber o que significa 1/3, 1/2, né? E numerais coletivos, dúzia, cento, dezena e quinzena. Ah, no seu aniversário, você vai fazer 100 de doce pro seu aniversário. Credo, professor, nunca fiz no aniversário. Você sabia que eu tenho 50 anos, eu vou fazer 50 anos daqui a uns dias. E eu nunca tinha feito uma festa de aniversário pra mim, eu fiz quando eu tinha 48 anos. Então dá tempo, né? Você tem 10, vai dar tempo. Fique tranquilo. E aí nós temos hora das tarefinhas. E você vai fazer o quê? Você vai pegar agora, anotar, né, no seu caderno tudo o que você tem que fazer, ok? Ai, que bonitinho. Tarefinha. Tarefinha 1, tá? Eu vou dar um tempo para você, 3 minutos. Complete essa lista de numerais cardinais até a sua idade mais 5. Só não entendi. Ué? Numerais, ó, 1, 2, 3. Imagina eu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Eu tinha que pegar a minha idade e mais 5. Se você tem 10, você vai fazer até o 15. Se você tem 9, você vai fazer até o 14. Entendeu? Bom trabalho, eu vou contar. Será que são necessários 3 minutos? Tá bom, eu vou esperar 3 minutos. Bom trabalho. Aí, completou? Completou a sua tarefinha? Não precisa usar óculos, ó. Completou a sua tarefinha? Muito bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5, 11, 12, 13, 14, 15. Acertou. Muito bem. Outra tarefinha. Faça uma lista de supermercado e coloque o sabonete em nono lugar. Fácil? Bom trabalho. 4 minutos. Acho que não precisa tudo isso, né, gente? Precisa? Tá, vou esperar, ai muito, acho que 3, vamos combinar? 3, nono lugar, o sabonete, bom trabalho pra vocês.
Pronto. Não deu tempo ainda? Vixe, professora, só foram 2 minutos, não deu tempo. Vou esperar então, vou esperar mais um pouquinho. Olha lá. Deu? Vamos lá? Quantos minutos a professora? Falta 1 minuto, mas eu acho que vocês já conseguiram, né? Então vamos lá, pensar numa lista de supermercado. Se eu fosse fazer a minha lista de supermercado, ia em nono lugar do sabonete. Então eu ia colocar cebola, tomate, óleo. Papel higiênico, alho, papel higiênico tá perdido ali, né? Alho, que mais? Café, leite, pão, café, leite, nono, e aqui o sabonete e aqui o creme dental. Pronto, não sei se eu me perdi um pouquinho aqui, mas contando nos dedos não deu tempo de escrever. Então, colocar o sabonete em nono lugar. Ponto, acertou? Fez tudo isso? Parabéns, saída, é isso mesmo. E nós temos a tarefinha número 3. Faça uma lista dos numerais que você aprendeu hoje. Ah, eu queria voltar aqui um pouquinho. Você sabe o que significa este... Olha lá, aqui, ó, ó. Você sabe o que significa esse ícone aqui? Sabe? Esse ícone aqui chama ampulheta, tá? Eu vou colocar aqui o nome pra você no quadro, pra você não esquecer, tá? Será que eu consigo escrever aqui nesse quadro? Ó. E não aparece, né? Não aparece lá pra você? Não aparece. Aqui. Ó. Ampulheta, não tá aparecendo, né? Nem vou escrever então. Vou escrever no outro aqui, tá? Apaguei. Vou colocar nesse outro aqui, ó. Ó. Ampulheta. Ampulheta é uma forma de você contar o tempo. Contar o tempo. Que eu coloquei os 4 minutos ali pra você e coloquei o desenho, o ícone da ampulheta. É uma forma de contar o tempo, é uma brincadeirinha ali que eu fiz com vocês, né? A tarefinha número 3 é fazer uma lista dos numerais que você aprendeu hoje. Quais foram os numerais que você aprendeu hoje? Você aprendeu os cardinais, que é o que mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e assim por diante. Aprendeu também os ordinais, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Você aprendeu os fracionários, que você for lá nas receitas de caderno, receita, tudo tem fração, né? Meia xícara, duas xícaras e meia, 2 copos e meio. Então, 1/2, 2/3, 2/4, 5/8, isso daí, fração. Fração quer dizer dividido, né? Você aprendeu também os multiplicativos, o dobro, o triplo, o quádruplo, o quíntuplo, o sextuplo, o óctuplo, né? E aí por diante. E você aprendeu, então, quer dizer, professora, onde que eu vou? Eu não sabia disso. Você vai ter que pesquisar um pouquinho mais. Se você não conseguir achar nada sobre isso, passa uma mensagem para mim. Como que você vai passar a mensagem? Lembra do e-mail da professora? Lembra do e-mail? GLAU, a letrinha K,
Muda. NOVA. N de navio, OVA. Glauca Nova, arroba gmail.com. Esse é o meu e-mail. E você manda para mim lá. Professora, eu não estou conseguindo. Aí eu mando para você, ou quem sabe até para o teu professor. Teu professor lá da tua escola, dá um jeito de entrar em contato com ele, ele vai entrar em contato com você. Fazer assim, a professora Glaucia falou sobre numerais, e eu não consegui pegar direitinho. Preciso de mais informações. Olha o que eu posso pesquisar. Possivelmente o professor vai passar alguma indicação lá dele, pesquisa para você, tá bom? E aí nós temos os numerais coletivos, né? Então já falamos dos outros quatro coletivos, aquele grupo de dias, de número, de quantidade, os grupos, e aí você vai dar um nome para isso. Lembra que tem nos versos, de medida lá de ano, de meses, né, de dias, certo? Você faz isso. Então agora você vai fazer essa lista aí, ó. Você pega, faz uma tabelinha no seu caderno, tá? Organiza lá uma tabelinha. Professora, em quantas linhas eu posso colocar aqui, ó? Quantas linhas eu posso colocar aqui? Você pode colocar, coloca 10, né? Senão vai ficar demais. Eu acho que você vai sofrer muito, não vai? Coloca 10, ó. 10 linhas aqui para baixo. E você vai fazer 10 ordinais. Quais são os ordinais mesmo, professora? Lembra? Quais são os ordinais? Ah, professora, tem que colocar em sequência, primeiro, segundo, terceiro? Não necessariamente. Você pode colocar diferente. Você pode colocar primeiro, 22º, 89º, você que sabe. E aí, sugiro para você, se você tiver com um tempinho, tiver afim mesmo, você pode passar por extenso, passar do numeral para o extenso. Aí você coloca lá, por exemplo, né? Coloca lá 83. 83º. Aí você escreve lá, ó. 83º. Você trabalha um pouco mais, ó. Então, esse daqui é o numeral e esse daqui é o extenso do numeral. Você pode fazer isso se quiser. Não é uma tarefa, é um exercício a mais para você treinar aí, para você ficar bem inteligentão, né? Os cardinais, né? 1, 2, 3, 4, 5. Os multiplicativos dobro, triplo e assim por diante, os fracionários um terço e tal, coletivo, o que nós já conversamos, dístico, terceto, quarteto, quinteto, enfim, né? Bom, pessoal, nossa aula também está quase chegando no final já, né? Já aprendemos os numerais, na aula passada artigo e nessa numeral. Tarefinha número 4, tá? Copie. Aí, isso é fácil. Uma receita de bolo, pão ou qualquer guloseima que você gosta, e observe que numerais vão aparecer lá. Veja que você deve copiar, além dos ingredientes, também o modo de fazer. Por quê? Vai aparecer ordinal? Vai aparecer cardinal? Vai aparecer fracionário? Vai aparecer multiplicativo? Vai aparecer coletivo? Ordinal, talvez lá no modo de fazer. Primeiro você faz isso, e em segundo lugar você acrescenta os ovos. Não sei. Cardinal, com certeza vai aparecer 2 xícaras de tal coisa, uma lata de leite, alguma coisa, né? Fracionário, metade de uma xícara de leite, 3/4 de uma xícara de leite, possivelmente. Multiplicativo, só se assim, ó, coloca uma lata de um copo de açúcar. E o dobro de leite? Pode ser, não sei. Coletivo, acho difícil aparecer. Então você vai olhar nessa tarefa número 4, bem certinho. É bastante coisa que você tem que fazer. Achar uma receita de alguma coisa que você gosta. Primeiro passo. Segundo, copiar essa receita inteira. Terceiro, verificar que numerais você encontra lá. Tarefona, né? Tarefa 4. Pesada. Ou não? Boa de fazer, né? Aproveita, quem sabe, nessa quarentena aí, vai para a cozinha e desenvolve essa receita junto com alguém responsável. Não vá mexer em fogo sozinho, pelo amor de Deus, não pode, tá?
Não mexer em nada perigoso. Ah, tem que cortar com faca. Não. Só vai junto com alguém responsável para fazer esse serviço que é perigoso. Porque nós, adultos, nós já temos condições de fazer esse tipo de coisa. Vocês não têm noção do que pode acontecer. Não vai sozinho desenvolver a receita na cozinha, tá bom? Então, boa tarefa para vocês, tá? Nós terminamos a nossa aula. Aula sobre numerais. E eu deixo, então, para vocês um grande beijo em seus corações. Tchau, pessoal. Até a próxima aula. Até mais. Yeah.